Reforço à saúde da população indígena. Iniciativa conjunta dos Ministérios da Defesa e da Saúde leva atendimento médico às aldeias do Acre e do Maranhão. A meta é, até o fim do ano, realizar mais de 4 operações e chegar a 200 mil indígenas atendidos. Na Operação Maranhão, profissionais de saúde prestaram atendimento a mais de 16 mil indígenas e levaram suprimentos como máscaras, luvas e equipamentos de proteção individual às comunidades. Já na ação do Alto Juruá, no Acre, foram mais de 14 mil atendimentos em 8 aldeias da região. Essa ação, ela vem levar aos indígenas os testes de Covid e demais testes que nós temos aqui, bem como a assistência especializada que é tão difícil e tão carente nos municípios da nossa região. E para reforçar o combate à Covid-19 e a outras doenças, nos distritos sanitários especiais indígenas, equipes volantes da Secretaria Especial de Saúde Indígena do Ministério da Saúde estão visitando as aldeias. Com esta operação, nós já chegamos a mais de 124 mil indígenas atendidos. Pretendemos, até o final do ano, a cumprir mais 4 operações, de modo que a gente tem uma expectativa de atender a 200 mil indígenas.